Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Olha que luz maravilhosa! Gente, hoje é dia de Magic Kingdom. Vamos começar mais um dia muito bem animado. E eu vou levar vocês comigo. Thank you.
It's past your bedtime. But Mama, you haven't told me a story yet. Well, I suppose we have time for a story or two. Yay! Don't forget my favorite part. I wouldn't dream of it, dear. Once upon a time. That's how the most wonderful stories begin. Stories that can take us anywhere. Why, with a bit of imagination, we can discover exciting. Então, gente, hoje a gente foi pro Magic, né, como vocês viram aí na volta, a gente deu uma passada na Outlet. Não mostrei porque foi muito rápido, a gente tava muito cansada, mas rolou umas comprinhas especiais, olha só. Duas bolsinhas maras. E que eu vou mostrar pra vocês no vlog de comprinhas, claro. E foi isso! Esse foi mais um vlog que tá terminando por aqui. Amanhã é dia de Hollywood Studios! Não perde, tá? Então se inscreve no canal, dá um like, que é importante. O canal é pequenininho, vamos ver se esse ano ele dá um up. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Aqui embaixo tá a playlist de todos os vídeos, em todos os vídeos vai ter a playlist de todos os vídeos. Serão 10 na sequência de vlogs, tá bom? Então é isso, até amanhã e tchau!